exaltam em um grande momento, faz a alegria da torcida. Não estava vigiado foi Joelton. Ele entrou na área e mandou de canhota. Tudo igual no Presidente Médici, 2-2. Campeão da Copa do Nordeste em todas as suas edições, em 12 participações. Fábio Júnior, olha o toque pro Joelton! Gol! Fundo, o Fábio Júnior chegou na saída do Wilson. Deu uma acabadinha, o Joelton vem. Gol com Joelton aos 32 minutos. Final Confiança 3, América de Propriedade 0.